Quem passa pela Praça Coronel Edmundo Venturelli, onde fica localizada a Igreja de São Benedito, percebe que ela está diferente. Recentemente recebeu uma nova pintura, que valoriza ainda mais sua história. Andradas, como várias cidades do sul de Minas, precisava ter uma capela para homenagear o santo, tão conhecido e valorizado pelos católicos. De acordo com o cônego Simão, no início dos anos 50, as lideranças das comunidades foram mobilizadas para a construção, e em 4 anos ela foi inaugurada. O piso dela é original, ela é uma igreja aconchegante. Nós sempre falamos que celebrar aqui é como se estivesse celebrando numa capela. Transmite essa mística da interiorização. Ela tem um altar muito bonito. Esse altar que está aqui de madeira, ele ficava na matriz. E quando se reformou a matriz, ele foi trazido, isso também na década de 60, para cá, quando foi colocado o novo altar no presbitério central da nossa igreja matriz. A imagem de São Benedito, as imagens que tem aqui, são imagens antigas também. Ela é conservada e na sua beleza. Nos últimos tempos, né, a comunidade sempre teve um carinho muito grande. Aqui nós celebramos missa sempre nas quintas-feiras. Alguns casamentos são realizados aqui. Fizemos aí uma pintura externa. Há tempos atrás teve uma reforma interna, uma limpeza do piso, do forro, a iluminação, tudo dando essa ideia de aconchego. A igreja de São Benedito, por ser uma igreja pequena, ela dá essa sensação para quem vem rezar aqui. A igreja de São Benedito tem capacidade para 198 pessoas, sendo 120 sentadas. Em agosto de 2019, passou por reforma, atendendo a uma solicitação do Ministério Público e um pedido da Arquidiocese para a conquista do auto de vistoria do Corpo de Bombeiros, documento que oferece a garantia de segurança e prevenção de incêndios. Também foi realizada a reestruturação da escadaria com corrimões, adequação das portas e iluminação de emergência. Cônego Simão comemora a última conquista, a nova pintura. Considerando as cores, né, que marca aí as igrejas históricas dedicadas a São Benedito e Nossa Senhora do Rosário. O azul, o branco, o amarelo, o marrom, são as cores externas que estão retratadas. E o interno dela é branco. Toda igreja, assim como a pessoa humana, a beleza maior, ela deve estar sempre por dentro. É a beleza interna que conta. Então a igreja de São Benedito, ela passa essa beleza interna e externa para quem visita esta igreja. O santo da humildade, do serviço, o santo que teve a graça de tomar o menino Jesus nos braços, ele que também preparava alimento para as pessoas. Nós costumamos rezar aqui nas quintas-feiras que São Benedito não deixa nunca faltar o pão, o arroz, o feijão na nossa vida, na nossa mesa e na mesa de nenhum irmão. É o sentido da partilha que São Benedito viveu tão bem e ensinou a viver, como também da humildade e da alegria, porque mesmo depois de ser superior do convento onde ele era o frei, o superior, ele voltou para a cozinha onde ele trabalhava como cozinheiro. Aqui toda terça-feira a pastoral vocacional faz o terço da pastoral vocacional, a igreja toda quinta temos a missa, também as mães que oram pelos filhos têm o costume de rezar o terço aqui, de fazer a sua reunião, como também a nossa pastoral vocacional. Então a igreja de São Benedito, aqui também tem grupos de oração, nós temos aqui a comunidade, tem essa igreja como uma referência aqui do Alto Alegre. Você também é convidado a usufruir, participar aqui das atividades que envolve aqui a comunidade Alto Alegre, a igreja de São Benedito.